Essa música fala da história de uma mulher desejada pelo Tião, pelo João e pelo José. Mas é aquele tipo de pessoa que só faz o que quer e não tá nem aí. Como entender essa mulher? Não sabe no mundo o que quer. Não quer João, não quer José, nem o Tião. Essa mulher não sabe do mundo o que quer. Não quer João, não quer José, nem o Tião. Qual é? Saiu de casa bem cedão, dirigiu a reunião. Já deu as contas de José, comanda o alto escalão. Marra no andar, não liga flores, quer distância do altar. Altas horas sai, sozinha de carrão, encontra Pedro e desmarca com João. Como entender essa mulher? Não sabe do mundo o que quer. Não quer João, não quer José, nem o Tião. Aonde ir, ela decide a direção. Sinal vermelho contra a mão, não é capaz de impedir. Determinação até pra me deixar, abriu a porta e deixou torta pro jantar. Manta pra esquentar o frio do coração, tava na cara que ela ia me deixar. Essa mulher, para decifrar o que ela quer, nem com reza forte e muita fé. Desapego é relaxar, melhor é deixar lá ir. Não se tem jeito pra dar. Se ela passa aqui e ali, chama toda a atenção. O vento muda a direção. Ela também já seguiu na contramão, confundiu meu coração. Por enquanto fico esperando um bom sinal pra mudar esse final. Oh! Como entender essa mulher? Não sabe do mundo o que quer. Não quer João, não quer José, nem o Tião. Essa mulher não sabe no mundo o que quer. Não quer João, não quer José, nem o Tião. Qual é? Para, pa, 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 para.